Vou começar pelo Luiz Arthur Nogueira, economista, que está mais uma vez aqui com a gente. Agradeço mais uma vez a sua presença, Luiz. Os prejuízos econômicos, a gente sabe, são muito grandes. Há setores que estão na lona, como o setor de eventos. Você fez uma análise de vários setores e trouxe alguns números para a gente. Verdade, Lacombe. Eu vou mostrar, através de três telas, que lockdown, fechamento da economia, destrói empregos. E por que eu foco em empregos, Lacombe? Porque é a parte mais importante da economia. A gente pode falar de PIB, de inflação, de juros, mas o que interessa é emprego. É emprego que dá dignidade para as pessoas, dá renda para a mãe da família, para o pai de família. Então, emprego é o foco aqui. Lockdown destrói empregos, abertura econômica cria empregos. Então, se a gente puder colocar a primeira imagem na tela, eu vou mostrar para vocês dois períodos comparativos. Está aí. Primeiro período, de março a junho do ano passado, foi o período de maior restrição. Destruímos 1.612.000 vagas formais no Brasil. No período seguinte, de julho a novembro, quando nós reabrimos a economia, nós criamos quase 1.5 milhão de vagas. O saldo ainda é negativo, de 113 mil vagas, a gente não tem o dado de dezembro, não foi divulgado ainda, mas está provado aí, Lacombe. Fechou a economia, destrói emprego. Abriu a economia, cria emprego. Vamos para o segundo slide, que a gente vai perceber um outro dado mais grave ainda, que a gente vai comparar aqui os setores. A gente vai perceber que os setores têm forma desigual. Por exemplo, balanço da pandemia. Então, de novo, a primeira linha, o saldo negativo ainda de 113 mil vagas, que eu mostrei no slide anterior. Agronegócio, qual é o saldo da pandemia? Positivo, 65 mil vagas. Indústria, saldo positivo, 38 mil. Construção civil, positivo, 98 mil. Agora, comércio é negativo em 15 mil. E setor de serviços, que foi o setor que mais sofreu com o fechamento da economia, um saldo negativo de quase 300 mil vagas formais. E aí qual é o detalhe, Amanda? Que o setor de serviços é aquele setor que tem a mão de obra menos qualificada, é a mão de obra mais barata. Portanto, com esse slide eu provo que o lockdown não só destrói empregos, mas destrói os empregos das pessoas mais carentes. E, por fim, um último slide para a gente comparar as regiões do Brasil. Ao contrário do que muita gente deve imaginar, o drama na pandemia é maior no Sul e no Sudeste do que no Norte e Nordeste. Olha que interessante. Região Norte, acumulado da pandemia, positivo, 54 mil. Nordeste, positivo, 39 mil. Centro-Oeste, positivo, 12 mil vagas. Agora, a região Sul está negativa em 24 mil e o Sudeste negativo em 194 mil vagas. Qual é a explicação? Auxílio emergencial. O auxílio emergencial bombou a economia do Norte e do Nordeste. Portanto, como movimentou a economia, as empresas contrataram. O auxílio emergencial teve um peso menor aqui nas regiões Sul-Sudeste, as empresas demitiram. E para a gente fazer esse gancho entre economia e saúde, deixa eu só falar de uma pesquisa que foi divulgada agora, né, feita pelo Escritório Nacional de Pesquisas Econômicas dos Estados Unidos, com especialistas de universidades acima de qualquer suspeita, Duke, Harvard, Johns Hopkins. E eles chegaram à conclusão, e isso é óbvio, os economistas sabem disso, que para um aumento da taxa de desemprego, há um aumento proporcional na taxa de mortalidade e na taxa de longevidade, digamos assim. Então, nos Estados Unidos, previsão de que em 15 anos, 890 mil pessoas morram, né, por conta das medidas pesadas de confinamento. Então, há um aumento, né, por conta do confinamento nos Estados Unidos, que é um país desenvolvido, de 3% na taxa de mortalidade, um aumento de 3% na taxa de mortalidade e uma queda de 0,5% na taxa de expectativa de vida. É um problema grave, não dá para separar, vamos cuidar de vidas, a economia a gente pensa depois, não. As duas coisas estão ligadas. Eu concordo, eu acho que as duas coisas estão entrelaçadas e, obviamente, tem um efeito perverso, né, sobre a economia, mas eu acho que esse efeito se deve principalmente à pandemia, ao vírus, que teria um efeito perverso com lockdown ou sem lockdown, né? Porque aí a gente teria um aumento no número de mortes e isso faria paralisar a economia de qualquer jeito. Eu acho que parte, ou grande parte hoje da esperança, se deposita, se não toda a esperança, é justamente na vacina, no advento da vacina, né, Luiz Arthur? E aí a gente já vê alguns manifestos de entidades de classe, da indústria, de empresários, pedindo a
a ausência de politização da pandemia e a rapidez no cronograma de imunização, que é justamente o que a gente não vê ainda no Brasil. A gente vê uma vacinação a conta-gotas, né? Eu até separei aqui alguns empresários falando, por exemplo, o presidente da Confederação Nacional do Comércio, né, o José Roberto Tadros. Entendemos que nada irá acontecer nesse país enquanto a população não estiver vacinada, até porque muita gente não compreendeu a gravidade, a aglomeração em todo canto e desprezo ao uso de máscara, né? No movimento Coalizão da Indústria, o empresário José Ricardo Roriz Coelho, que é vice-presidente da Fiesp, diz o seguinte: do lado da saúde não está passando segurança, do lado da economia as coisas não andam. Então, minha pergunta a você é, Luiz, como o governo pode ajudar, porque até agora também tem mostrado muita incompetência nesses últimos dias, para ajustar esse calendário, esse cronograma de vacinação e trazer esperança e boas expectativas para a economia, ajudar na geração de empregos e na produção de renda e riqueza? Olha, Amanda, em relação à vacina, eu sou muito pragmático. Se a gente conseguir vacinar 70% da população, a gente pode ter um segundo semestre com uma reabertura total da economia. A minha preocupação é que a gente tem que passar pelo primeiro semestre. E o que eu tentei mostrar com os números que eu apresentei é que no ano passado, quando não havia vacina e havia pandemia, a gente teve dois momentos bem distintos. Um de fechamento da economia, destruição de empregos, o outro de reabertura da economia e criação de empregos. Então, no segundo semestre, se todo mundo estiver vacinado, ótimo. Minha preocupação é agora. Se a gente fechar a economia, como o governo de São Paulo parece que quer fazer de novo, a gente vai destruir empregos de novo. Sim, a gente vai matar muita gente também, né? Porque os números estão aumentando de casos e mortes. É que não há olhar os números. Mas em que isso? Não, essa é a pergunta que a gente vai fazer para o Bruno, já, que eu tenho certeza que ele vai responder. Porque...